Olá, bom ter você aqui. Me chamo Marcos Kalinowski e vou te apresentar o curso de pós-graduação em Engenharia de Software da PUC-Rio, do qual sou coordenador. Mas antes, deixa eu me apresentar. Atuo como professor do quadro principal do Departamento de Informática da PUC-Rio, orientando pesquisas de mestrado e doutorado na área de Engenharia de Software e coordenando projetos de pesquisa e desenvolvimento junto a diversas empresas. Sou doutor e mestre em Engenharia de Sistemas e Computação pela UFRJ na área de Engenharia de Software e bacharel em Ciência da Computação, também pela UFRJ. Atuei por mais de 10 anos na indústria de software antes de me tornar professor, como desenvolvedor, consultor e diretor, e sempre estive envolvido em projetos em parceria com empresas. Além disso, ao longo dos anos forneci dezenas de treinamentos em company para empresas de dentro e de fora do país. A pós-graduação em Engenharia de Software da PUC-Rio é uma pós diferenciada, construída com todo cuidado pelo Departamento de Informática, que atua como referência e com pioneirismo nesta área desde que ela começou a se estabelecer no país. O corpo docente do curso é formado por professores com profundo conhecimento e ampla experiência profissional em suas áreas de atuação. Com uma metodologia de ensino inovadora baseada em casos, envolvendo profissionais de referência no mercado para complementar os tópicos apresentados pelos professores nas disciplinas, o objetivo do curso é formar profissionais de destaque, capazes de suprir as principais demandas e carências do mercado de TI na área de software e de liderar iniciativas de inovação tecnológica nas empresas. Você será preparado para o mercado com disciplinas que equilibram teoria e prática, construindo ao final de cada módulo um MVP que irá assegurar o seu aprendizado e sua aptidão para uma atuação destacada no mercado. Ao fim do curso, você terá adquirido sólidos conhecimentos, tanto em aspectos relacionados ao desenvolvimento de software em si, quanto em aspectos relacionados à gestão ágil de projetos e produtos de software, conceitos avançados de arquitetura e qualidade de software, desenvolvimento seguro e engenharia de sistemas inteligentes envolvendo machine learning. O profissional formado no curso de engenharia de software estará apto a desempenhar diversos papéis, como gerente de projetos, Scrum Master, Product Owner, Product Manager, engenheiro de software, arquiteto de software, desenvolvedor front-end, desenvolvedor back-end, desenvolvedor full stack, analista de segurança, engenheiro de machine learning e analista de DevOps. Aproveite essa oportunidade. Esperamos por você!